No ano de 1973, o jornal Pasquim entrevistou o ex-cangaceiro Volta Seca. Ele falou sobre o cangaço e, principalmente, de quando Lampião conquistou Maria Bonita. Na valente terra nordestina. Maria entrou quando eu tinha mais ou menos uns 2 anos, mas ele aconselhou ela o que pôde. Ele cansou de dizer a ela que não queria que o acompanhasse, porque a vida dele era assim. Na mesma hora que estava vivo, já estava morto. Foi lá em Santa Brisa. Santa Brisa quer dizer Santa Brígida. Fica em Sergipe. Nós estávamos hospedados lá na maiada da Caiçara. Então nós estávamos lá. Aí a mãe dela disse assim: "Capitão, a única pessoa que teria mais prazer de conhecer o senhor era minha filha." Aí ele disse: "Não é nada difícil. Eu ando por aqui. Ela mora aqui?" Ela disse: "Não, ela é casada e mora em Santa Brisa." Ele disse: "Se a senhora pode mandar chamar ela, eu estou aqui até amanhã. Mas só fala com ela. Só fala com ela que eu estou aqui. Mais ninguém, tá certa?" Aí ela mandou o irmão dela chamar. O menino chegou lá, chamou ela e ela veio. Quando chegou, a própria mãe levou ela lá onde nós estava todo mundo acampado. Era muito longe não, mas era um pedacinho bom. Eram 3 léguas. Aí ela chegou, ela apresentou a ele. Ele também tratou ela muito bem. E daí ficou por ali. Ela era bonita. Era baixinha. Ela podia ter uns 18 anos. Não tinha mais do que isso, não. Então ele disse: "Ah, eu vivo essa vida, mas eu não gosto, não. Mas eu não tô com mais jeito. Meu jeito é esse mesmo. Então eu tenho que seguir até morrer." Então ela disse: "Eu sou casada." E conversaram. Aquele negócio, né? Aí ela disse pra ele: "Catão, sabe que eu lhe acompanho?" Ele disse: "Não. Você é casada, vive sossegada." Aí começou a rir. O marido dela era sapateiro. Então ele disse pra ela: "Mas você tem coragem de acompanhar um sujeito como eu? Um homem perdido da sociedade? Eu não tenho sociedade, não tenho nada. Vivo perdido, como um bicho pro mundo." E ela disse: "Tem problema, eu tenho coragem." "Não, você deve ir para onde está o seu marido. Você é casada. Se você está querendo que eu crie mais um inimigo, Deus me livre. Eu não quero mais uma coisa dessas." Ela disse: "Não, mas eu vou. Eu vou agora. Nem mais lá eu vou." E não foi mesmo. Aí ele começou a dar conselho para ela, que não estava bem, que ele podia estar morto a qualquer momento. Aí ele disse: "Bom, o seguinte é isso, você não pode ir comigo, minha vida é a pé, é a cavalo, é de todo jeito, é pelos matos." E ela disse: "Eu vou também, mas eu posso morrer hoje, amanhã." Ela teimava: "Eu morro junto com você, mas não lhe deixo mais." E não deixou mesmo, terminou morrendo junto com ele mesmo.